Daí, rapaziada, como é que tá o sofá aí? Eu também gosto de sofá. Inclusive, eu vou assistir esse vídeo num bom sofá que eu tenho em casa. 20 de março, passando aqui na frente da Gull Brother Custom, Cancha Pinheiro. Agora são 17 horas e 28 minutos. Aí uns 25 graus centígrados em Curitiba. 141 quilômetros de autonomia. E os senhores adivinham para onde nós estamos indo? Quarta-feira. Quarta-feira. E daí, rapaziada, assustado aí com as notícias do combustível? Tão pensativos aí como eu aqui, que tô aqui numa Harley Davidson movida a gasolina. E nós temos agora essa grata surpresa aí de um índice de etanol anidro aí até 35%. Ué, eu vou falar pra vocês, cara, eu tenho 62 anos. Muita gente aí que assiste os vídeos aí nem sabe quando saiu o Pro Álcool, como é que era carro álcool, o que aconteceu, crise do petróleo, não tem nem ideia do que foi isso. Mas uma coisa eu digo pra vocês, não interessa se o governo é de esquerda, de direita, de centro, se é governo militar, junta militar, o que for. Eu nunca esperei nada do poder público, exceto dor de cabeça, imposto, normas e mais normas, exigências e mais exigências. Agora nós vamos chegar na fase aí das campanhas para prefeito e vereador. O que vocês vão mais ouvir é que eles vão facilitar para o empreendedor, vão desburocratizar, vão criar maneiras do pessoal investir, de atrair investimentos. Eu empreendi a vida inteira, empreendo até hoje. A única coisa que o empreendedor tem é cada vez mais normas, burocracia e dificuldade para manter seu negócio em pé. Normas legais, ambientais, trabalhistas, é o que você vai obter aí dessa rapaziada aí que se elege. Antes de eu sair, eu tava dando uma olhada no YouTube e eu tava vendo uma sessão, alguns trechos de uma sessão aí da Comissão de Educação. Impressionante, cara. Coitada da educação brasileira, cara. Rapaziada, como é que fica aquela história que trai que não faz corredor, hein? Diz aí nos comentários.
trike não faz corredor. Eu tô num trike. Bem parado esse casinho aí, ó. Não, tava lá na frente já. E ouvi o diesel então. Tava vendo aí uma matéria aí que os caras estavam abrindo uns tanques de caminhões aí. Dentro do tanque tinha uma verdadeira floresta. Uma gosma verde, umas ifas, um cara do céu. Era uma verdadeira floresta de micro-organismo dentro do tanque do biodiesel. Em resumo, o nosso diesel poderia ter aí até no máximo 7% de biodiesel, de 5 a 7%. Seria aceitável, seria interessante. A nossa gasolina tipo C, que é a gasolina A, que sai da refinaria, que tem que ser adicionado algum antidetonante, senão ela não presta também. Não se enganem, o etanol anidro é necessário na gasolina, mas ele é necessário até 10% no máximo. Mais do que isso é balela. Mais do que isso é invenção. Aí vai vir aqueles ecologistas aí, como eu sempre falo, o cara não sabe a diferença de um pé de couve para um pé de capim. Aí ele vai falar, não, nós estamos retirando da atmosfera 2 bilhões e 800 mil toneladas de hidróxido de carbono. Só que tem um detalhe. Para você fazer um motor que nem esse meu aqui rodar com essa gasolina aí que vocês querem aí a 35%, a gente vai ter que fazer um remap nesse motor. E o que é esse remap essencialmente? Eu vou fazer aí algo aí em torno do Stage 2 aí da Harley Davidson, que é aprovado pelo fabricante. E o que quer dizer isso? Eu vou otimizar a admissão de ar, vou mexer na entrada de ar dela, vou trocar a entrada de ar original, vou baixar a restrição de entrada de ar, vou otimizar ela. Eu já tenho otimizado o escapamento, que eu já tenho Vansinheims aqui. E aí a gente faz um remap, que é o que? Mexer na configuração da central eletrônica. E ela vai chamar mais combustível, porque meu motor já começou a esquentar. E ele esquenta por quê? Porque a mistura está muito pobre. Então eu tenho que chamar mais combustível para refrigerar o motor. E fora isso, eu vou cortar pela metade a manutenção no que tange a troca de óleo, porque queira ou não queira, essas milhares de revoluções que o pistão está fazendo aí dentro, alguns vapores da câmara de combustão, eles descem, eles passam para baixo, vão para dentro do motor. O óleo lubrificante tem uma das funções dele é segurar essas impurezas, esses resíduos no lubrificante, mandar isso para o filtro, lá no filtro eles são retidos. E quando você faz a troca de óleo e de filtro, você retira isso aí fora do teu motor. Como a gente vai ter um incremento dessas sujidades, dessas possíveis contaminações no óleo, que também fazem o óleo perder as propriedades dele, degradar mais em menor espaço de tempo de uso, eu vou fazer uma troca de óleo com menos tempo ou quilometragem. Aí eu pergunto aí para os ecologistas de plantão,
se você tem um combustível que consome mais, que você tem que regular o motor para admitir mais combustível, tua média de consumo vai aumentar. Se teu óleo lubrificante vai degradar com o tempo, você vai ter que fazer uma troca, um espaço menor do que até o recomendado pelo fabricante. Me diz aí, ecologista, onde é que está a vantagem desse combustível aí que vocês tanto elogiam? Põe aí, explica aí, mas tecnicamente, embasado em dados técnicos. Vai conversar com o mecânico, vai conversar com o engenheiro mecânico que monta um motor, que leva lá 10, 15, 20 anos desenvolvendo um motor. Aí depois você vem me falar o que, que é que você acha. Não vem de história não aí que é melhor, porque não é. Fala aí, rapaziada. Olha onde é que eu estou hoje aqui, ó. Setor de Ciências Agrárias da Universidade Federal do Estado do Paraná. Aqui na frente, aqui do Centro Acadêmico de Agronomia Lício Veloso. Ah, céu, quanta saudade. Agora, quantas recordações, amigos, aprendizado, bons professores, excelentes professores e alguns poucos péssimos. Entrei aqui em 1979. Vocês vejam bem, eu tinha 15 anos de idade. Acredito que eu deva ter um recorte de jornal. Eu acabei virando primeira página do principal jornal do estado do Paraná. Acho que eu tenho guardado, ainda vou ver se resgato isso para mostrar para vocês. Meu curso tinha 5 anos. Com 19 anos de idade eu estava formado, feito quase todas as matérias opcionais, com o diploma na mão, com uma empresa aberta a 2 mil quilômetros daqui e trabalhando. Naquela época havia estudantes, hoje ainda existem, tem muito estudante, tem muita gente interessada em aprender, a se formar, a fazer sua vida. E por que eu parei aqui? Eu estava, antes de sair de casa, vendo uma reunião da Comissão de Educação. Revolta a perda de tempo dos nossos deputados federais. Uma comissão tão importante, um assunto tão importante, perdendo tempo em discutir se o ex-presidente andou na baleia, ficou com joia, deu golpe. Se o atual presidente, que não faz nada, está certo, está errado, e ficam lá naquela discussão, e a nossa educação está aí, ó. É isso aí. Tem até carro abandonado, fechado dentro. Isso aí, não tenho nem vontade de falar com esses estudantes que ficam aqui parados. Aqui eu estou na frente do DASC, Diretório do Setor de Ciências Agrárias. Quando eu era aluno dessa faculdade aqui, eu e uns amigos fizemos a maior boate de Curitiba. Essa entrada aqui virava um mar de carro, de gente. Nós tínhamos que no domingo à tarde chamar a polícia, porque nós não conseguíamos explicar para o povo que estava aqui fora que aqui dentro eles não cabiam. Foi a boate mais famosa de Curitiba, feita por estudantes. Nosso diretório era o diretório mais rico da Universidade Federal do Paraná. Na época havia uma semana que era uma semana de recesso e que os diretórios estudantis eram delegados a eles promover atividades naquela semana para os alunos. A maioria dos diretórios, o pessoal ia viajar, ia passear, ia perder tempo por aí. Nós tínhamos aqui o ciclo em atualização de ciências agrárias. Nós trazíamos professores do Brasil inteiro de avião. Nós hospedávamos eles em hotéis excelentes. A nossa custa, o nosso diretório tinha grana. A nossa boate era uma geradora de recurso impressionante.
tão impressionante que na época o ministro da Educação, Ney de Amintas de Barros Braga, que era um paranaense, nos visitou aqui, porque nós tínhamos aqui um refeitório que era um destaque nas universidades federais, porque os nossos colegas, os nossos amigos, filhos de produtores rurais, doavam muita coisa. E a nossa maior preocupação na época não era a qualidade da comida, que a nossa qualidade da comida era a melhor do Brasil. Nossa preocupação na época era não roubarem o que nós tínhamos aqui, que era trazido pelos próprios alunos, pelas famílias dos alunos, para não ser desviado daqui de onde deveria ser usado. E eu me lembro bem que o ministro chegou para mim: Sprenger, o que você precisa? Vocês precisam de recurso disso, daquilo? Não, excelência. Nós não precisamos de nada, nós temos dinheiro sobrando. Havia professores de outras unidades de ensino, de outras faculdades, que vinham participar daquela semana de atualização agrária aqui como alunos. Eles iam aprender com outros que vinham aqui ministrar os cursos. Pergunto a vocês, onde é que estão esses estudantes? Olha, eu aposto muito nesse piazão aí, esse Nicolas. É uma pressão enorme em cima desse menino. Por quê? O Brasil agora virou essa mania aí de homofobia, homo não sei o quê, homo não sei o cá. Agora ele é homo novice. Só porque o que é novo, agora não. Ele é o deputado mais votado. Ele tem respaldo eleitoral para ser presidente da Comissão de Educação. E vai fazer um excelente trabalho. Isso, se aquele pessoal que fica só discutindo balela e coisas sem interesse, deixar. Cabe a nós, população, apoiar e apertar esse povo. Por isso que eu parei aqui hoje no meio desse vídeo, que não tem nada a ver com motociclismo, mas, infelizmente, quando a gente fala que não tem nada a ver com motociclismo, tem. O nosso governo aí não está jogando aí um combustível podre, aí, tanto para diesel como para gasolina? Está jogando um combustível aí com índices de biodiesel, índices de etanol anidro, que são injustificáveis, não existe em lugar nenhum do mundo isso. E agora aqui a gente vai ter que engolir isso aí, goela abaixo, e não pode falar nada. Beleza, rapaziada?
ontem.